Piada, tudo bem com vocês, galera? Hoje eu vou estar aqui jogando Free Fire aqui, mano. Rapaziada, desculpa pela barulho ali, vai começar esse vídeo deixando aquele dedão no like, se inscrevendo no canal, mano. Ativa o sino aí, mano, pra não perder nenhum vidinho meu. É isso aí, rapaziada, mano. Pegar as coisas, chama roleta. Ai, credo, meu Deus. Pegar o Everton do clã, obrigado. Não precisa. Oh, nossa, galera. Galerinha, vou conseguir. Aliás, fiz o Miguel hoje, mano. Nossa, galerinha, 5 tickets de ouro. Boa, galera. Nossa, galera. Tá peste, chama a roleta. Peste. Ai, caramba. Tava lá na direita. Deu um grato isso aqui, velho. Essa incubadora tá bugada, não é possível, rapaziada. Não é possível, mano. Essa incubadora aqui, mano. Incubadora não, só que tá bugada, não é possível não ver essa merda. É só isso. Que é essa peste? Vou passar aqui, galera. Galerinha. Peraí, aqui um pouquinho essas coisas aqui. Agora eu vou passar aqui. E já volto. Galerinha, voltei aqui. Pausei aqui rapidinho. Já voltei. Se vocês quiserem que eu pause de novo, só deixa eu chegar no lobby e acabar aqui pra chegar no avião despauso. Galerinha, voltei aqui, galera. Já tô aqui já. No lobby aqui. Lobby não, é no avião aqui. Galera, vou pular aonde? Sei lá. É assim, galera. Deixa eu ver, tá dos capos ali, olha isso, inscrito nesse canal, mano. Mãe! Seu celular! Desculpa aí, galera. Pera aí, mano, é muito difícil dar presente, né? Não tem condições de dar presente, galera. Mas vamos aqui, galera. Galera, eu vou... Hoje eu vou... Tá gravando com o meu parceiro aí, mano. Aí eu também vou jogar com ele aí, rapaziada. Vou jogar com ele. Aí também, né? Eu não vou parar de gravar, vou só jogar. Hoje ele vai gravar eu e eu aí, mano. Vou dar uma partidinha aí.
Eu vou mostrar o dinheiro aqui, mano. Agora a gente espera o dia exato. Dessa mina aqui. Vou esperar o dia exato para mim. Botar ele aqui, galera. Galerinha, eu vou. Vou pausar aqui e já vou. Galera, eu vou pausar aqui. Fui. Galera, voltei aí. Como vocês podem ver. Voltei. Eu vou estar ensinando bugs também, galera, aí no canal, mano. Hoje tem aula para a tarde? Tem aula. Tem? Diz o Pedro que tem. Diz ele que tem. Senão não ia ter para nós. Diz ele que tem. Olha, desculpa aí. Vou pausar aqui e já volto. Galerinha, eu vou pausar e quando eu estiver lá, eu já volto, galera. Galera, voltei aqui. Como vocês podem ver. Super... Ah, oh, mano, tá sentindo aí, velho? É o caso dessa bosta de fogo. Man, ah, mano, tá, né? Metal, Erico. Meu Deus. Meu Deus, galerinha, no próximo aqui eu vou pôr a música pra nós, galera. Pra cair na pique, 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 pra morrer rápido. Ó, põe a música pra vocês aí, galera. Por aqui, né? Um toque. E bora, rapaziada. Louca. É a primeira vez que eu tô. Não, é a segunda vez que eu gravei. Só tem um like. Galerinha, deixa o like dar uma força aí, rapaziada. Não vou ficar respondendo que eu vou lá. Que eu perdi versão mesmo. Vou pegar essa. A Vera pra pegar 12, mano. Já era. Thank you.
Galerinha, mano, vou deixando o vídeo por aqui. Eu vou ficar aqui.